Olá, gente bonita, bom dia! Onde nós estamos? Na estrada! Eu e Mariudinha hoje, Salso ficou lá em Monteiro Lobato. Eu e Mariudinha hoje estamos indo conhecer Gonçalves e vamos levar vocês. Tem muitas coisas muito legais acontecendo hoje em Gonçalves. Eu não tenho a mínima ideia de como é que vai ser esse dia e vou levar vocês para curtir esse dia comigo. Serra, bem linda onde eu tô agora. Parei exatamente para fazer essa abertura desse vídeo aqui para mostrar para vocês essa serra maravilhosa. Então aqui tem muito motoqueiro passando, fazendo passeio de moto, né? Olha isso! Olha isso! Começamos o dia nessa vibe, galera! Vamos que vamos! Bom dia, vem comigo! Bom, gente, acabei de chegar aqui em Gonçalves, acabei de chegar aqui no Libertas, que é onde vai ser a feira, né, que vai acontecer. E aí, o primeiro lugar onde eu vim conhecer é essa horta. Olha essa horta. Gente, que horta mais linda! Tô realmente emocionada. E ali tá vindo ele, o responsável pela horta. Querem conhecer ele? E aí, Dantinho, beleza? Gostou? Nossa, é maravilhoso, Tiana. Quanto amor, né? Não, mas isso não é dedicação, é amor. Por isso que eu chego de manhãzinha, assim. Que horas você começa a trabalhar? Antes do sol raiar. Uhum. Eu saio 5h30, eu saio de casa, todo dia. Porque se eu sair 6 horas, eu não chego na roça. Enquanto eu no caminho, o papo é melhor do que o trabalho. Ô, Tiana, me conta, o que você tem plantado aqui? Olha, na realidade, você pode ver que você viu que tem mais folha, né? Uhum. Vamos dizer que é folha. Então tem uma variedade grande. Beterraba, rabanete, vai ser abobrinha, tem alho poró, agora eu vou entrar com tomate, pepino, berinjela. E não, é uma variedade. Mas a maioria é... E brócolis, né? Que é uma que eu planto direto. Eu amo brócolis. E esse brócolis é o brócolis verdadeiro. E aqui só esse brócolis aqui é só famoso. Porque é frio? Dá esse brócolis aqui? Esse brócolis é mais um lugar frio. É mais de frio, né? Famoso, tá vendo? Ele tá... Eu já colhi um tanto pra feirinha. Ele tá começando a formar a cabeça. Esse é o brócolis famoso. Aham, maravilhoso esse brócolis, né? Muito lindo. Primeira vez você vê assim, um trabalhador que não tem enxada na mão, né? Tem cerveja. Mas hoje é domingo. Como é que o senhor faz para fazer tudo retinho, jeito que o senhor faz aqui? Eu fiz engenharia. Você fez engenharia? Para não deixar nada torto. Torto já basta eu andar aqui assim. É porque eu recebi muita criança. O que tem lá em cima? Lá também é a horta? Vamos lá. Aqui, assim. E aí, mas aí vai indo. E aí vou. Falo pro pessoal que os ajudantes meus são. As galinhas. O senhor trabalha sozinho na terra? Sim. A terra, só o senhor? Eu tenho um menino que me ajuda. Ah, tem um menino que ajuda o senhor? Faz 14 anos que ele está comigo, certificado e tal. Tomate italiano. Uhum. Né? E semente própria. Eu tenho essa semente há 7 anos já. Que lindo! Essa peixe está lá fora. Esse aqui assim. Esse aqui é o que dessa florzinha aqui? Esse aí é o primo pobre do Fisades. Mas ela é comestível? Não é comestível. Esse aí é indicativo de terra boa também. É comestível ou não é? Não é. Mas o Fisades aí aqui, ela está dando semente que ela, antes dela conseguir madurar, o passarinho já come, sempre passarinho. E para mim é indicativo de terra boa. Mato que cai e logo a vida microbiana do esse solo. É qual? É o japoca. É da florzinha que você pegou, hein? Ah, o japoca. Ele é primo do Fisales aqui, ó. Realmente parece Fisales. Pobre do Fisales. Por que pobre, tadinha? Não. Pelo Fisales que a turma fala. Ah, eu só falei Fisales, não falo do japoca. Então eu falei, primo pobre do Fisales. Tem um lugar bom. Pode ver, aqui tem de tudo, tá vendo? Esse aqui é o quê? Isso aqui é das pancas também. É qual? É. Esse aqui assim, a gente chama de língua de vaca. Parente da bardana. Língua de vaca. É o nome que eu chamo. E isso aí, o japonês vinha assim e vinha, ele terminava o curso dele aqui. Ele dava o curso em Campos do Jordão. Fora de comer esse, né? Sim, se você passar mal, eu saio correndo. Não, que ela é ela muito... Ela tem as propriedades do espinafre também. É maravilhosa, ela é azedinha. É boa pra fazer um sanduíche, né? Enrolar umas coisas dentro e comer. O sinistro. Linda. Ele vem com esse... Eu achei muito legal esse fundinho dela aqui, ó. Que ela dá uma enroladinha e faz um redemoinho aqui. Uhum. Aqui embaixo. Linda. Então, né? Essa cana, na realidade, foi pra estar aqui, sabe por quê? Se o javali vir,
ele vai passar minha horta e vai fuçar, já o porco fuça. Mas ele vai me levar com a cana e não entra na minha horta. Aí eu vi que ele vindo, eu chamo os caras de cachorro para espantar ele. É. Então você tem que pegar essa artimanha na roça. Você tem que ser a favor deles. Contra, você vai dar murro em ponta de faca, como diz a história. Eles são mais, velho. E é deles. Aí acabei de ser picado por um marimbondo. Sorte que o Tião tava comigo, né? O Tião tava comigo. E aí ele tirou o marimbondo. E o segredinho para quem é picado de marimbondo, não sei se vocês sabem, barro. Colocar barro. Então na hora que tirou o ferrão, coloquei barro e agora não vai inchar. Senão ia ficar gigante meu dedinho, né, Tião? Mas você vê, já protegeu, já consigo plantar e colher o brócolis aqui assim. É. O jacu que não entra. Mas como eu estou estudando jacu, não precisava disso aí. Porque o jacu é só você botar uns gatos na horta ou... Você planta e enche, põe uma adubação verde e planta no meio. O que é aquele ali? Aqui está uma variedade. Eu vou te mostrar o que é um enxerto de planta, que a gente fala. Ah, me mostra, quero saber. Por que a gente faz um enxerto? Essa berinjela hoje que a gente tem, ela é como pepino, ela enraiza muito pouco. Então eu pego uma planta natural, que assim, que é a jubeba, vamos dizer assim. E planta a jubeba e planta a berinjela. E aí, quando está no tamanho, eu corto. Deixa o cavalo, a gente chama, que é a raiz da jubeba, e põe a ponta, que é da berinjela, onde eu quero, e põe aqui assim para grudar, tá vendo? Se grudou. Então essa parte aérea é berinjela para produzir, e a parte de baixo é a jubeba. Como ela é natural, ela vai enraizar, vai criar força, vai produzir mais tempo. Ah, olha só. E o que eles fazem, todas as laranjeiras, os citros, é feito isso. O limão cravo é o mais forte, usa como cavalo. Usa ele de cavalo. O cavalo. E daí a gente chama o cavalo, daí o cavalo morreu, o broto vem do que tá, morreu a parte aérea, que era, vem a lima da persa. Porque a lima da persa é a mesma coisa natural nossa, né? Ele é forte. E a pocana já não é. Você planta pocana, vai muitos anos, e aí você acelera o tempo de produção, que ele vai ser mais rápido e vai produzir mais tempo. Uhum. Então, e a gente vai fazendo isso aí. Buscar, tá vendo? E aquela muda botando já com a carga. Eu ia dar uma carga, tá? Eu queria dar força à formiga. É mesmo, né? Você seria o Sansão, né? Pode ir, velho. Pode fechar? Pera aí. Coisa louca. Que linda! Nossa! Vai com uma vermelha agora, atrás, na sua frente, só pra fazer. Pega essa mesmo. Ela tá pequena. Puxa. Vai salada. Legal. Que lindo! Uhul! Beleza. Obrigada. Sou almoço, sou salada para almoço. É. Puxada de cima aqui. Por que que ela é menor? Puta merda, eu não ressaca desgraçada. Sai num baile, sai domingo, no final de semana. Chegar na minha roça, tem que trabalhar, tem que pegar uma coisa pequenininha para você começar. Tem que ser leve. Então, sem peso. Aí o pessoal pensa que eu tô trabalhando, mas eu tô carregando uma enxadinha, que a realidade faz muita utilidade. Tem uma grande utilidade na horta. Sim. Na terça eu tô mais animado um pouquinho, então. Uh-huh. Quarta-feira, opa, meio da semana, já tá tudo novo. A maior. A de quinta já tá espalhada na horta, eu já deixo no lugar. Agora disse ia de sexta. Não trabalho na sexta. Eu deixo para quem vem me visitar, não fazer nada mesmo. Não tá trabalhar. Que é novinha, grande pra caramba, não, nem uso. E tem a Madalena. Quem é a Madalena? Ah, essa enxada tem que mostrar. Oh, Madalena é uma enxada diferenciada. Por que ela chama Madalena? Olha! O que a Madalena faz? Madalena. Tá fazendo o quê? Ele vai e volta e vai cortando. O pessoal vem com esse nariz. Ah, me mostra. Opa, o saci. É legal essa Madalena. Ela é de lisa. Aham. Uhum. Não cansa. Tá vendo, né? Uhum. Eu vou, tá vendo? Ah, a Madalena prepara o solo. É por isso, por causa da Madalena que você planta retinho. É lógico. Se eu plantar torto, olha, daí você vai para cortar. Então a Madalena vai crescer, tá vendo? Tá retinho. E na realidade eu fiz um gabarito para não perder espaço. Ah, tá. Conhece a Fernanda? Gabarito. Conhece a Fê?
Ah, conheço, eu vou conhecer. Ah, tô chegando, então eu vou conhecer. Nossa, legal, uma grande amiga. Então, daí, eu fiz um gabarito pra aproveitar mais o espaço solo e pra estar na mão é torto mesmo. E na segunda-feira, então, eu falei, mano. E aí, o cara descobriu isso que na internet falou. E é uma terapia também, né? Você fica brincando e tal, porque... Agora eu vou te apresentar os 7 esquilos secos. Ô, as galinhas. Olha o tanto da galinha. Ah, eu quero ver o negócio da galinha. Qual que é a função da galinha? Porque a galinha não para de ciscar. Então, um fator de galinha, porque ele não para de ciscar. É. Eu vou mudar só pra você ver. Tá. Ele não para de ciscar. E outra coisa. Tudo que movimenta, a galinha pega. E detalhe, deixa o chagoso. E já que vai estar desse jeito, tá vendo? Então ele cisca, e aí estão me adubando, aí na terra, e o problema da lagarta. Esse lugar aqui é onde está rolando essa feirinha. É uma feira nômade que acontece em vários lugares. E aí aqui está acontecendo no Libertas, atrás do Alto, que é um lugar bem lindo. Deixa eu mostrar para vocês. Bom, a gente sempre começa pela vista aqui na Serra da Mantiqueira, né? Ali, Marildinha. E aqui é o Libertas, um bar super delicioso que fica aqui na zona rural de Gonçalves. Então aqui, você vem aqui tomar uma cervejinha, ser super bem recebido, ouvir uma boa música, com essa vista. E o que acontece é que o Libertas não funciona mais como um bar, como um restaurante, como funcionava antes da pandemia. Ele agora só abre para eventos especiais, então para feiras tipo essa que está rolando hoje, ou alguns eventos no Instagram deles. O Libertas, né, atrás do Alto, é o bairro. Libertas atrás do Alto, até por conta que as pessoas chamavam o bairro Dona Luciana, que é esse bairro aqui, de atrás do Alto. Então, tanto é que eles falam tão rápido, né, atrás do Alto. Eu não entendia, não, vão atrás do Alto. Eu falei, não, como é que é? Mas é legal esse nome, da rock esse nome aí, porque a gente tinha o bar na cidade, e aí a gente ficou pensando, eu, o Tiana, que é o dono da horta, né, de orgânicos, mais de 20 anos de certificação orgânica, um trabalho, assim, muito bonito, dedicado à terra, né? E ele falava, não, vamos fazer o galpão lá atrás da horta, ali na horta. Então, atrás do Alto, atrás da horta. E o Libertas, já existia o nome Libertas. Então, ele escolheu esse espaço, assim, a dedo. Falou, nós vamos fazer aqui, ó. E aí, nós juntamos, né, eu, Luiz, o Tiana, e fizemos o Libertas aqui. Dentro da horta dele, né? Então, é todo um espaço bem especial, até por conta disso. É um lugar de muito trabalho, de alimento, conectado à terra, conectado à roça. E isso é muito legal pra gente. Então a gente não quis, a gente, na verdade, o tempo todo pensa em caracterizar sempre o nosso espaço, relacionar com a comida que vem daqui, com os trabalhos de roça, a cultura da roça, né? E a feira, ela surge, a feira nômade, a ideia é que a feira nômade circule mais. E nós estávamos conversando em várias vezes, a gente fala sobre isso, em como conectar mais o trabalho deles, os produtos, né, que eles estão ali no dia a dia, que saem da terra, como isso pode circular melhor. E o Libertas, ele tinha uma pegada muito mais de bar, dias da semana, abria à noite, de sábado e domingo a gente tinha um almoço, que a verdura vinha daqui também, muitos ingredientes daqui. E depois da pandemia a gente decidiu mudar isso, né? Mas assim, e colocar mais eventos culturais, mais eventos musicais. E a Feira Nômade foi um desses, é uma dessas ideias da gente trazer a feira mais próximo do contato do bar mesmo, do dia a dia do bar. O pessoal vem tomar uma caipirinha, vem tomar um suco gostoso de limão cravo, vem comer um pastelzinho de massa fresca. E tá rolando ali, né, as banquinhas com as verduras colhidas no dia, os outros produtores também que se juntam, e fazer um circuito que não fique somente num lugar, né, que ele possa circular. Então a Feira Nômade, a ideia é que ela vá circulando, que ela vá encontrando outros parceiros. O Libertas é só um parceiro da Feira Nômade.
Ela já acontece em outros lugares. Vocês estão buscando espaços? Estamos buscando espaços, né? Ela aconteceu já em um outro lugar, que parece que vai rolar também outras vezes na semana, né? Não só no último final de semana do mês. Então, por exemplo, um domingo vai rolar na praça, outro domingo num outro galpão, outro domingo num outro parceiro, que é o pessoal do Armazém São Bento também, que é um parceiro nosso. E o último domingo do mês a gente estava querendo fazer sempre no Libertas. Porque depois rola uma música, uns amigos que se reúnem para fazer uma jam musical. E então, acho que tem que fazer parte um movimento maior, não só a feira estancada, né, como um lugar de compra e venda, mas também de troca de ideia, de troca de arte, de escutar música, de comprar os produtos desse pessoal, de circular o que eles fazem. As pessoas perguntam muito mais, como que é seu trabalho? Quero descer até a horta. Então, né, a pessoa que defuma um produto, como que você faz? Então, rola uma sintonia legal de conversas e assuntos. E eu acho que isso é bem produtivo. Além da horta, que ele conhece tudo, Tiana, né, que é um guardião, né, a gente também tem essa vontade de fazer mais passeios relacionados à horta, como a gente fez dentro de um festival, uma comida aqui, mas só que antes passava pela horta, a gente colhia os legumes lá, as verduras lá, vinha para cá, lavava tudo e isso fazia parte do almoço. Então a gente quer fazer mais eventos relacionados a isso. Vamos passear pela horta, conversar, experimentar, né, colher, entender que espécies são essas, entrar pela mata, pular o riozinho e chegar aqui no Libertas. E aí, chegando aqui no Libertas, é um outro momento desse passeio. Então, assim, ampliar essas possibilidades. O que a gente pode fazer? A gente tem uma horta, a gente tem um espaço, um galpão. Nós temos pessoas visitantes que estão sempre em Gonçalves, pessoas daqui que vieram morar aqui, né? Então, proporcionar mais essas trocas, né? E explorar essa mata linda que tem aqui, as espécies... de punks, né, de plantas alimentícias não convencionais, que o Tiana tem muita, tanto para alimentação quanto para remédios. Então, trabalhar mais com isso, entender também, trazer esses parceiros que são mais especialistas, e entender e falar, vamos, olha, a horta é sua, a mata é sua, vem fazer um passeio aqui, vamos trazer escola, vamos trazer os amigos que estão morando. Né? A gente propõe um sarau ou uma fogueira, uma roda de viola, né? E falando sobre isso, e indo comer isso, indo buscar esse alimento, né? E ficar um tempinho com o Tiana lá conversando, que dá muito assunto. Então são essas as ideias que a gente quer trabalhar mais, né? A gente até faz algumas coisas, mas acho que a gente precisa... Então, e o pessoal, para acessar isso, olha no Instagram de vocês. No Instagram isso. Do Libertas, vocês divulgam tudo. No Instagram do Libertas, agora a gente está colocando sempre o que vai rolar. Normalmente em feriados e férias. E esporadicamente, a gente posta ali alguma programação que vai rolar. No Instagram Libertas Atrás do Altos, a gente está sempre colocando as fotos do que já rolaram, de coisas... Meu telefone, o telefone do Libertas, né? Para mandar um WhatsApp perguntando também, acho que é super acessível. E depois dessa visita maravilhosa na horta, cheia de gargalhadas com a Tiana, a gente finalmente entrou dentro da feira. E ao entrar na feira, eu realmente me encantei, assim, me apaixonei pela forma com que os produtos, com respeito por cada produto que foi colocado ali. Estão todos os produtos em caixas, né, em caixas de plástico, mas por cima tem um pano úmido, cobrindo para que justamente o calor excessivo não maltrate os vegetais, né? Para que eles fiquem na sua forma mais linda. E a Karina é quem é responsável por essa feira, é ela que recebe todos os clientes, que vende todos os produtos, que fala sobre eles, né? Fala sobre as propriedades dele. Então, realmente, assim, é encantador. E é como se fosse uma feira tradicional mesmo, sabe, gente? Porque tem a massa fresca maravilhosa que o pessoal lá do Libertas faz. A Dani e o Luiz fazem uma massa fresca de pastel que, assim, não tem como descrever a sensação de comer essa massa bem fininha, feita na hora, bem fresquinha, sabe? Eu comi, eles fizeram para mim um pastel de pinhão que tava sensacional. Gente, saí aqui do lado da feira, do lado de fora, vou mostrar para vocês. Tem aqui uma caixinha de uva. Gente, vocês não acreditam, tão sério. Deixa eu falar, eu não tô acreditando nisso. Olha,
comi esse tomatinho como se ele fosse uva. Eu não acredito nesse sabor. Nunca tinha sentido esse doce. Parece uva. Comendo tomate como se fosse uva na feira. Eu cheguei e tinha essa caixinha para experimentar. Peguei um na inocência. Tipo, ah, tomate, já sei que gosto que tem. Não sabia. Tô chocada. Maravilhoso. Bom, e aqui hoje é meu primeiro contato com Gonçalves, né? Eu passei muito rápido na cidade, já logo subi aqui pro Libertas, para esse evento, para essa feira maravilhosa que estava acontecendo. Cheguei, primeira coisa, passei na horta lá junto com vocês, ouvimos várias histórias do Tiano, né? E daí, gente, tem uma coisa que eu queria contar para vocês, que eu tô assim, meio que não sei muito como contar, sabe? Tipo, você já ouviu falar em Saci Pererê? Já, né? Com certeza. Eu já ouvi falar de Saci Pererê, mas quando eu era criança, na minha infância eu ouvi falar de Saci Pererê. Há muitos, muitos anos que eu não escuto falar de Saci Pererê, mas aqui é muito forte a cultura do Saci, né? Então aqui é muito forte a cultura do folclore. E aí eu tava andando na horta com Tiana, e daí de repente ele começou a me contar as histórias do Saci, tipo, o Saci pega isso, Saci isso. E aí eu perguntei pra ele, o que é essa história do Saci, né? Então, na verdade, aqui tem o hábito de fazer essa brincadeira, sabe? Essa brincadeira de adulto, de contar a história do Saci, mas você nem sabe o que o Saci me aprontou, o Saci fez isso, sabe? Não sei o que. Isso foi o Saci, sabe? E eu achei tão lindo, eu quis trazer isso aqui pra vocês, assim, sabe? Porque quanto que a gente perde, né, essa brincadeira, gostosa de brincar, de falar de outro jeito. Quanto que a gente perde isso na vida adulta, né, de contar história e tal. Então eu achei muito legal, achei que Vinha Gonçalves me trouxe para esse lugar assim de infância, essa resgate de infância, achei muito legal. Eu amei conhecer a Horta do Tiana, é realmente assim... Quando eu pisei pela primeira vez, eu senti muito, muito amor, né? E eu falei isso pra ele. E a gente consegue ver, né? Depois eu conversei um pouco mais com ele, mas eu primeiro senti foi muito amor. E aí então a gente veio pra Gonçalves hoje pra conhecer essa feira, pra conhecer o Libertas, pra conhecer o Tiana, pra conhecer essa galera toda que tá aqui. A Fernanda, que é da Senhora das Especiarias, que, gente, essa é uma história muito, muito linda, mas eu vou deixar essa história para um outro vídeo para contar, sabe? Porque realmente é muito legal. Ela tá aqui. Vou deixar, assim, uma pinceladinha no ar para vocês do que é o Senhora das Especiarias. Então, ela tá ali com um fondue vegano pra gente experimentar. Vou mostrar para vocês. E é isso, assim. Eu acho que é o que eu tinha para contar para vocês sobre Gonçalves, sobre outra comunidade, né? Que é isso. Eu acho que são comunidades muito lindas que eu tô conhecendo aqui na Serra da Mantiqueira. Conheci Monteiro Lobato, Souzas, né? Aquela comunidade linda que eu levei vocês. Agora essa comunidade aqui de Gonçalves, que são as pessoas que moram aqui mesmo. Aqui tem bastante turismo. Aqui não é um turismo artesanal como é de Monteiro Lobato. Aqui o turismo é bem forte. Mas exatamente existe essa veia turística super forte, mas existe essa comunidade que é quem mora aqui, que são pessoas que moram aqui há anos, né? E que como que eles no dia a dia se combinam, como que eles fazem para sobreviver e um ajudar o outro. Então é isso assim que eu sinto de trazer um pouco mais nos vídeos. A gente estava conversando sobre isso, eu e a Dani, um pouquinho antes de gravar, e eu estava dizendo isso para ela, que o que eu tento mostrar aqui no canal sempre é exatamente esse turismo fora da caixa, né? Tipo, poxa, eu quero... quando eu vou num lugar, sempre que eu vou em algum lugar, pô, eu quero conhecer as pessoas que moram ali, eu quero conhecer o cara que planta ali, eu quero conhecer ali. Não quero conhecer um hotel, tudo feito pro turismo. Eu quero conhecer o pessoal da terra. E aqui, conhecer o Tiana foi muito especial. Ouvir as histórias do Saci dele foi muito especial. Conhecer a Dani, conhecer a Karine, conhecer todas essas pessoas, conhecer a Fernanda. Eu acho que tudo é muito, muito lindo, assim. Um dia maravilhoso que eu escolhi para trazer vocês. Eu vim para cá passar um tempo, uma temporada. E sempre vinha para cá nos finais de semana. E depois, na pandemia, eu fiquei isolada aqui. E aí...
eu conversando com o Tiana, que eu já tinha contato há bastante tempo, ele falou, ah, tá tudo fechado, feira fechada, não sei o quê. Eu falei, Tiana, eu já tô vendendo umas castanhas, uns produtos integrais da zona cerealista, o pessoal dos restaurantes aqui, só que fechou, tudo fechado. Então, nos finais de semana eu trazia, sabe, esses produtos pro pessoal daqui. E aí, eu falei, você podia vender suas verduras também. Ele falou, ah, isso, boa ideia. E aí nós começamos. E aí o Tiana não tem WhatsApp, não tem nada. Então no começo era assim, eu abria pedido online e as pessoas pediam, eu vinha trazer um papelzinho aqui para ele, deixava ali na porteirinha dele, e aí ele lia o que eu pedia, e aí eu vinha aqui cedinho, ele colhia e eu levava para as pessoas. E a gente não podia ter contato com ninguém. E aí eu deixava assim no banco da praça, eu ficava esperando a pessoa na esquina do supermercado, combinava com a pessoa, todo mundo tava com medo um do outro, né? Então a gente não sabia quem era, para quem que eu ia entregar, se eu sabia o nome, mas a foto às vezes do WhatsApp não era da pessoa, era uma foto de uma flor, então eu não sabia quem que era. Então era um comércio online que você não sabia quem era o consumidor. Muito bem, então no começo eu comecei com 5 pedidos e quando chegou, passados uns 3 meses, eu tinha uns 300 pedidos, né? E aí eu pedi o escritório do meu marido emprestado para eu colocar as coisas lá, os pedidos. Então as pessoas faziam os pedidos, eu vinha aqui, mandava o papelzinho para Tiana, pegava o Tiana pegava o papelzinho, ele colhia, eu levava. Isso foi aumentando, todo mundo começou a comprar dessa forma. E as pessoas compravam muito, porque elas tinham muito medo de ficar sem o alimento, né? Porque na pandemia o que a gente mais refletiu é sobre essa forma de alimentação, né? E aí eu investi nisso, falar que a gente tem perto, o orgânico tá próximo da gente, tudo mais que é possível. E aí eu pedi o escritório emprestado, falei assim pro Carlos, você me empresta o escritório para fazer as entregas? Eu empresto. Um dia ele chegou e falou assim, ah, mas não dá mais, porque a escadaria tá toda ocupada com caixas de horta. E aí eu falei, ah, então vou ter que arrumar um lugar. E aí nós arrumamos um espaço muito pequeno. E esse espaço fazia fila no quarteirão para comprar os orgânicos do Tiana. Desse espaço, me ofereceram outro espaço maior. Foram até minha porta e falaram, você não quer alugar o meu espaço, que é maior? Eu vejo você com tanta gente. Aí eu aluguei um outro espaço. Desse outro espaço, alugamos um outro espaço que hoje recebe o nome de Roda Viva. Por que Roda Viva? Primeiro, para a gente poder entender essa ruptura e essa... É no sentido mesmo da letra da música do Chico, né? Que ele, a música Roda Viva, ela vem para a gente quebrar a forma, né, do capital, ou ter outras formas de vivenciar, né, de alimentar, de consumir. Então Roda Viva veio com essa ideia, mas também pela essa questão da vida. Né? Então, o Roda Viva veio com essa questão do alimento orgânico, do alimento menos processado. E o Roda Viva começou a servir café da manhã. Depois do café da manhã, as pessoas queriam comer alguma coisa de refeição. Então, nós incorporamos as refeições que nós temos. A refeição vegana, que contempla as pessoas que buscam uma alimentação mais próxima do natural. E a gente não usa condimento artificial, então a gente usa o que tem na horta. Então, o que vai ter amanhã? Não sei, tem que ver o que tem na horta. Né? Então não tem cardápio fixo, tem cardápio do que aquilo que a terra nos dá. Então se tem muito agora muita batata doce, a gente vai pensar numa refeição com a batata doce. Né? E aí a gente vai fazer a combinação dessa refeição para que as pessoas consumam e se alimentem de verdade dentro daquilo que tem mais perto, né? Onde o alimento não viaja para chegar até a sua mesa, onde você não... processa e não trabalha com alimento ultraprocessado e as pessoas vão gostando. Hoje o Roda Viva tem gente que fala assim, eu gosto de comer no Roda Viva porque aqui tem a salada viva, né? A salada viva é o nome da salada do Tiano, porque todo mundo come muita salada lá e as pessoas não comem salada em outro lugar, comem lá no Roda Viva, então eles gostam de comer a salada do Tiano. Então, do empório lá no começo da pandemia, que era venda online, eu entregava na praça, deixava no banco, saía, não sabia se a pessoa ia pegar, depois eu olhava, voltava no banco, via que não tinha mais a caixa, passamos para um outro espaço menor e depois criamos então o Roda Viva, onde a gente tem toda essa vida presente para a pessoa se alimentar. Então o Roda Viva hoje é um restaurante, mas ele ainda tem, também tem hortaliças do Tiana?
tem na frente do Roda Viva é o Empório Pinoli. Uhum. A primeira sala é do Empório Pinoli. Então, o Empório Pinoli, ele vende os alimentos a granel, né? Que nós utilizamos para as refeições também. É, nesse Empório Pinoli tem a bancada de verduras, que como que é a logística disso? Bem simples. Eu peço pelo SMS, agora o Tiana atende SMS, eu peço pelo SMS e ele vê o pedido, e às vezes eu tenho que ficar perto de uma araucária, num lugar mais alto, que senão meu pedido não sai do meu celular. Então eu peço, ele colhe de manhãzinha, o meu marido me ajuda, ele vem buscar, leva para a cidade a colheita do dia, e na colheita do dia a gente abre o espaço com a feirinha. Então as pessoas chegam para fazer a feirinha, compram as coisas ali. Então nós temos as hortaliças, os alimentos a granel, né, os cereais, os grãos, as castanhas. E nós temos um espaço que chama comedoria, onde você come essas coisas. Ah, gente, quer ir lá conhecer Roda Viva? Vamos lá amanhã conhecer o Roda Viva. Vamos. Então nós abrimos das 9 às 17. É, e tem todo dia alimento orgânico colhido direto de manhãzinha e direto do produtor. Então é assim, com esse pôr do sol maravilhoso e nós na estrada novamente, que a gente encerra esse episódio de Gonçalves. Adorei conhecer Gonçalves, adorei essa feira nômade maravilhosa, adorei a ideia e quero voltar mais vezes para Gonçalves, quero voltar mais aqui para mostrar mais para vocês. E esse foi o episódio de hoje. Beijo e até a próxima!